Adheret lumbare ad furore de hominibus quasi stercus superrudit ascabra cuius. Multi autem sunt in numero, sed mente sua ad modum tenues esse. Also, das ist, ist erfunden. Ratos. Terra brava, senhor. Esses ratos. Já tentei de tudo. Derramei lixívia, tirei gafanhotos, paguei crianças para matar eles. Preciso de um exército de milagres. Eles são incômodos e destruíram a sua plantação. Ah, os deuses não alcançam os ratos. Vocês hereges e seus deuses. Eu só quero minha plantação livre de ratos e alimentar a gente boa do condado. Os guerreiros da natureza poderiam combatê-los.
Ratos malditos, detestáveis, horríveis. Sinto que seu exército de gatos tem um destino a cumprir. Você é a Freya das Finlandes. O quê? Quem diabos é Freya? É a vagabunda que tentou comer minha gata rainha semana passada? É uma deusa como você que tem gatos devotos e poderosos para lutar ao lado dela. Mostre suas garras, boa senhora. Oh, sim. Poderosos eles são mesmo. E eu, a deusa deles. Se você quiser, use esta chave e veja pessoalmente. Oh, meus belos bebezinhos. Aí estão vocês. Vão para a plantação, amigos. A batalha de vocês. Acho que sou mesmo como essa Freya que você falou. Ah, melhor eu soltá-los para serem meus guerreiros. Quê? Espíritos malignos afligem esta terra. Thank you.
Que dor de cabeça! Por todos os Bacraltes do mundo, o que aflige a minha mente? Deve ser a ressaca.